Fala galerinha, beleza? Hoje eu vou fazer um vídeo passando uma dica para vocês que tem D750 aí. Um negócio que aconteceu comigo logo que eu comprei a minha e eu fiquei bastante em dúvida e com medo também. A respeito do coletor de escape dela, ela trinca. Deixa eu só esperar chegar na rodovia ali em cima. Tá muito vento aqui. Eu já falo pra vocês aí. Então como eu tava falando ali, ela trinca bem na saída do motor, no cano de escape, no coletor ali. Tem os 4 canos. Então em um deles, ou às vezes tem até mais, ou às vezes é a junta só também. Mas o que aconteceu comigo trincou. Por que trinca? Geralmente trinca quando você coloca o escape esportivo. Na hora que chegar em casa lá, eu vou mostrar pra vocês certinho, vou mostrar o barulho, como é que tá fazendo. Agora acho que não tá dando pra ouvir por causa do vento, mas tá baixinho. Você coloca o escape esportivo, ele tem 2 pontos, o original tem 2 pontos de fixação. E o esportivo tem só um. É louco, faz barulho demais. E o esportivo tem só um. Então vibra demais. Então ele fixa ali no motor, na saída dos 4 canos. Aí ele vai e só tem mais um ponto de fixação. Então ele vibra demais o escape ali. Aí ele acaba trincando. Ou estraga a junta ou trinca. Bem na orelhinha ali, eu vou pôr uma foto em cima no vídeo aqui. Tem uma orelhinha no escape, bem naquela orelhinha ela trinca. O meu trincou quase de fora a fora. Como era num feriado, a hora que ele aumentou o barulho mesmo, eu tirei fora, não achei. No outro dia ele aumentou, eu não tinha olhado direito, estava meio escuro já. No outro dia ele aumentou mais o barulho, falei, ah não, vou arrancar fora. Daí não tinha onde levar para soldar. O que eu fiz? Eu tinha um Durepox em casa, peguei e passei um pouquinho de Durepox. Falei, a hora que voltar a fazer o barulho eu levo pra Café Reis. A hora que voltar a fazer o barulho eu levo ele pra soldar, né? Então agora tá começando de novo o barulho. Ele tá baixinho por enquanto, mas ele vai aumentando. Eu vou aproveitar e fazer esse vídeo aqui pra tirar a dúvida de vocês que tem Z750, trocaram o escape aí e começou a fazer esse barulho. Ou você que comprou fazer aí agora e tá com esse problema aí, você acha que é batendo válvula, o barulho é igualzinho batendo válvula, mas não é, eu me assustei e já procurei no YouTube, já vi o que poderia ser, que é isso daí, levei no mecânico, o mecânico falou pra mim, ah não, é isso aí, ó, problema crônico da Kawasaki Z750. Eu não sei se as outras, as Z800, Z900 faz isso também, mas eu sei que a maioria das Z750 acontece isso. É simples, só levar no torneiro, um soldador, alguma coisa assim, que ele vai fazer uma soldinha pra você, vai resolver. Se você levar montado, ele vai cobrar aí em torno de uns 100 reais, eu acredito, pra desmontar, soldar e montar de novo, mais ou menos 100, 150. Como eu tenho as chaves, eu vou levar desmontado. Como é um cano só que está trincado, eu acredito que vai ser uns 50, 60 reais mais ou menos para soldar. Eu chego em casa e monto de volta. Eu troquei os anéis, como eu estava meio escuro eu não vi, né? Eu falei, deve estar com os anéis ruins, estava meio ruim os anéis. Os anéis da Twister 250, a Twister antiga, dá certo. Então eu comprei 4 anéis. Paguei 8 reais cada um e troquei, não resolveu. Os anéis ficou bom tudo, mas não era os anéis que estavam ruim, e sim estava trincado. Tá gravando? Tava trincado. Aí como era bem no final do ano, eu peguei ela no começo de dezembro, peguei ela dia 7 de dezembro, e foi bem finzinho do ano que ela começou isso daí. Então tava tudo fechado, não tinha nada aberto. E eu ia viajar com a moto, não é com essa barulheira aí que parecia
trator, velho, parecia um Tobata. Aqueles carros velhos batendo bola, sabe? Pensa num barulhinho chato. Você chegava, chamava atenção, mas não era pelo ronco bonito, era pela bateção mesmo. Falava, esse motor tá batendo aí, eu tinha que explicar pra ele. Vou lá comprar uma ração pro cachorro agora. Chegando em casa eu vou mostrar o barulho certinho pra vocês. Vocês veem aí, mas pode ficar tranquilo que não é válvula batendo não, é escapamento aí. Nem na saída. Só se tirar fora e procura que um dos quatro vai estar trincado. O meu trincou de fora a fora, ficou só por um pedacinho, ó. Segurando por um pedacinho. Aí como tava tudo fechado, peguei um Durepox, passei bem de boa, uma camadinha fina, dei aquele acabamentinho com água, passei mais um pouco, encaixou lá, ficou perfeito, acabou o barulho. Aí como o negócio vibra, agora já tá começando de novo. Tá bem baixinho, mas já dá pra escutar mais quando liga a moto. Ela fica mais a lenta alta, sabe? Assim, andando de cima só se você souber que tá com barulho pra você prestar atenção e escutar. Senão você não percebe. Agora você tá do lado da moto, assim, perto do motor, você escuta. Então vou tirar ele e mandar soldar aí. Eu acho que sábado, talvez. Mas eu vou mostrar pra vocês o barulho depois. O certo já é pegar e mandar reforçar. Viu? O certo é mandar reforçar já os 4 canos. Vou voltar ali e cumprimentar ele. Olha a Twister que tá ferríssima ali. Já manda reforçar os 4 canos, pra não ter problema. Eu não sei se eu vou fazer isso ainda, vou dar uma olhada lá, mas eu acho que eu já vou mandar correr uma soldinha nos 4. Ficar filé. Aí junto você pode pegar da Twister que dá certo. Vou parar ali e cumprimentar ele. Eu não vi os caras. Você não viu ali? Não, vi depois daí. Boa. Curou também? E aí? Tá puxando faz dia já, Eu passei ontem a arrumar o meu aqui. Rolezinho com a XJ. Chegar na casa dele ali. Os homens estão ali. Quase deu merda aqui agora. Dois mil anos depois. Então galera, cheguei aqui em casa. Aqui ó, onde ela trinca, não sei se vai dar pra ver aí.
A minha trincou bem esse primeiro cano ali, ó. Tá vendo? Ele tem uma orelhinha ali. Deixa eu ver se consigo pôr a câmera aqui embaixo. Bem na saída do coletor ali. Tem os 4 canos aqui. Então com o escape esportivo ele só tem a fixação aqui, ó. E o original ele fixa aqui também, ó. Então por isso ele vibra demais e acaba trincando ali. Isso aqui é a minha moto. Deixa eu ligar ela aqui e ver se vai dar pra escutar o barulhinho. Se no vídeo deu pra escutar aí, mas tá fazendo bem baixinho o barulho. Tá gravando. Essa aqui é a minha moto, Z750. A Twister da mulher aqui. Então é isso aí, galera. Esse daí é o problema dela. Uma dica para vocês que acabaram de pegar moto aí, ou já tem a moto há tempos e agora colocou escape esportivo, começou um barulhinho igual batendo válvula. Não é batendo válvula, é esse barulhinho do escape aí. Beleza? Se inscreva no canal, deixa o like aí. E eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Até o próximo vídeo aí. Falou! I've been lonely, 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 lonely. They say the loudest in the room is weak, that's what they assume, but I disagree. I say the loudest in the room is probably the loneliest one in the room. Attention seeker, public speaker, oh my god, that boy there is so fucking lonely. Writing songs about the